olho em Gabriel Falcão, o nosso pequeno gigante dessa categoria até 81 quilos, 21 anos apenas. Jovem. Mas não tem essa não. Para encarar o seu adversário, que vem da Moldávia, o Vitor Sterpo. Toda a nossa torcida pro Gabriel Falcão. É sua vez, Gabriel. Vamos nessa, Gabriel Falcão. De kimono azul, o brasileiro. De kimono branco, aí o atleta da Moldávia. A torcida pro Gabriel, no detalhe aí para você. Tentando as primeiras ações ali, tentando a primeira pegada. É, o Falcão começou perdendo essa mão da manga, isso é ruim, né? O Moldávia, a dinâmica dele vai ser essa. Ele vai querer dominar essa mão e subir a mão direita o tempo todo. Olha aí o golpe agora do Gabriel! O Gabriel Falcão, ele fez o movimento perfeito ali no limite, ó. Belíssima golpe, entrada. Que momento de entrada agora do Gabriel. Esse jogo dividido é bom pro Moldávio. O Falcão realmente tem que fazer isso. A hora que o Moldávio chegar nessa posição, ele tem que entrar embaixo, tem que pôr ritmo de luta. Não acho que é bom negócio dividir. Marcelo, por que não foi pontuação ali nos limites do tatame, né? É, não, agora não teve... Não, no anterior, né? No anterior, eles consideraram que foi ação do Falcão realmente. Isso. Por isso, não pontuação ali pro brasileiro, que tá bem aí no combate. Quase que ele projeta ali o seu adversário. Lembrando que o Falcão tem 14 centímetros a menos, 1,56 contra 1,70. Mas é guerreiro, é bravo, é ágil demais. Olha como gira ali no movimento. Quase projetou ali. É, ele fez um agora. Fez um Kosoto Makikomi, o árbitro chegou a... Um coach Makikomi, perdão. E o árbitro chegou a pôr o Vazari, mas foi retirado porque o Moldávio cai de frente e depois roda, né? Golpe em dois tempos não é mais Vazari. Vamos lá, Gabriel. 2 minutos e 28 ainda para o combate. A grande decisão. Vale medalha de ouro para o Brasil. Na categoria até 81 quilos. 2 minutos ainda para o final. Um Shido contra ali o brasileiro. Mais um movimento agora do Falcão. Tenta projetar ali. O Gabriel, ele está bem demais, né? Porque o seu adversário, né? O Moldávio, ele está tentando partir para cima, né? Segurar. E o Falcão é muito rápido nesse jogo de pernas e projeta com as pernas o adversário. Como tem força também agora o Gabriel. E um Shido para cada um. Essa regra, né, ela é relativamente nova. Isso seria um Vazari antigamente, mas como demorou para rodar, um momento perigoso aí pro Falcão. Moldávio fez uma bela entrada. Vamos ver o vídeo, eles vão avaliar. Vamos ver se vai avaliar, se entra como golpe agora para o judoca da Moldávia. Vai chamar ali realmente o árbitro de vídeo, ó. É, o Moldávio acusou ali que o Falcão teria ido de cabeça, mas o Falcão apoia a mão, então não é Hansoko. Agora eles estão avaliando se vai ser o Azari ou não. E vai chamar realmente o vídeo. Vazari. Deu Vazari, portanto, para o Moldávio. Tem 1 minuto e 40 agora, vantagem no combate agora para o judoca da Moldávia. Nosso Gabriel Falcão tem que, no mínimo, fazer um Vazari para igualar. Pra tentar levar pro Golden Score ou tentar um Ippon pra ganhar a luta. A gente tem tempo ainda, ó lá. E o Falcão vai pra cima. O Moldávio vai passar apuros aí, porque o Falcão já mudou e vai pra cima com tudo. E agora foi muito inteligente o Falcão. Usou da área ali. O Moldávio toma a segunda punição e fica pendurado. E outra vez o Gabriel fez ali, ó. E olha esse movimento agora do Gabriel. Tem que ser pontuação pro Gabriel, pô. Tem que ser pontuação. Segura, Gabriel. Segura, Gabriel. Segura, Gabriel. Quem sabe agora pro gente. Vamos lá, Gabriel. Movimento perfeito agora do brasileiro. Vazari. E pode ser Ippon e pode ser muito mais. Vamos lá, Gabriel. Segura essa, Gabriel. Mas teve Vazari pro Brasil o ali que não marcaram. O Vazari foi consolidado, hein? É. O Vazari foi consolidado ali, ó. Que movimento espetacular. Que entrada deu o Gabriel agora. No mínimo um Vazari pra empatar a luta. E deu Vazari. E deu Vazari pro Gabriel. E o Gabriel que tem um Shido só, 2 do seu adversário. O Gabriel agora tá em vantagem da luta. E todo mundo torcendo pro Brasil, as nossas brazucas também. Vamos, Gabriel, girando mais uma. O Gabriel, ele tá perfeito nesse movimento. Falta só projetar ali o seu adversário. Momento. 2 Shidos, vamos nessa. Ufa, achei que a arbitragem ia querer ver alguma coisa, olha lá. Ele não precisava, ele acabou dividindo ali. É, vamos ver o que a arbitragem vai interpretar.
Eu acho que foi ação do Falcão, não vai ser nada. Foi uma ação do Falcão, né? O movimento é total do Falcão ali agora. Eles estão vendo se o Moldavi eventualmente teve algum controle ou alguma técnica. Olhando assim, eu acho que não. Ih, deram Vasari. Deram Vasari, portanto, Ippon na soma dos resultados. Ouro, portanto, para o Moldavi. O Esterpo, o Gabriel Falcão, que procurou a luta o tempo todo. Procurou o tempo todo a luta com seu adversário. Acaba ficando com a medalha de prata. Que pena, mas valeu demais, Gabriel. Valeu demais. O que procurou as ações, o Gabriel? Prata, portanto, para o brasileiro agora, Marcelo. É, uma pena. O Falcão tá de parabéns. Conquista sua primeira medalha na categoria 81 aí no Grand Prix. Mas a gente fica com aquele sentimento de pena, né? Ele tava muito melhor na luta. Ele acabou saindo atrás, correu atrás da luta, pontuou. Tava quase fazendo o Moldavi tomar uma terceira punição. E ali, infelizmente, numa início de pegada, ele acaba errando. Ficou numa situação de desvantagem. E foi fazer ali um sumigaeshi, mas o Moldavi tava com a posição de controle. A arbitragem julgou que era o segundo Vasari. Mas assim, o Falcão tá de parabéns. Bela competição, ganhou de atletas duros, fez uma competição muito, muito boa e ficou ali com aquele gostinho de que a gente podia ter sido ouro, mas não apaga aí essa conquista da prata. Parabéns, Falcão. Falcão que é do Reação, parabéns para a equipe toda.